O curso está estruturado incluindo cadeiras de caráter muito prático, portanto, muitas cadeiras com componente laboratorial. Inclui unidades curriculares de diversas áreas científicas, nomeadamente das ciências da saúde, da biologia, da engenharia, engenharia eletrotécnica, engenharia informática, da química, da física. Este gráfico é normal, contudo, os patológicos têm ou alteração no complexo R, uhum, que é completamente liso, ou têm alteração do complexo que é normal. O curso de Engenharia Biomédica, neste momento, é uma área de ascensão, porque combina na perfeição as áreas da engenharia clássica com as ciências da saúde, o que é ótimo para nós, porque saímos de 3 anos de licenciatura com um leque muito grande de escolhas no que toca à nossa carreira profissional. O que me marcou mais foi o primeiro ano, em que tive cadeiras mais relacionadas com a engenharia clássica, mas depois veio o segundo ano e tive mais cadeiras relacionadas com a área da saúde, que era aquilo que eu queria. Nunca pensei que tivesse uma componente prática tão forte como tem e nunca pensei que fôssemos desenvolver tantos projetos em tantas áreas. O que realmente acabou por acontecer e surpreendeu-me porque eu nunca pensei que me fosse apaixonar tanto pelo curso em si. A forma como liga a área, por exemplo, da informática com a bioestatística é incrível.